A viagem seguia no estilo nômade. Partimos do Observatório Paranal com o objetivo de chegar em Copiapó neste dia e depois partir para La Serena. Conhecemos a primeira distância continental, de leste a oeste. Cortamos a América do Sul no meio. E agora vamos descer pelo Pacífico até onde se pode ir por terra. Foram 32 dias de estrada, 700 litros de diesel e 4.500 quilômetros percorridos. Viajar para longe, ver o que só se via por uma tela, é como se fosse aquela sensação de encontrar o artista preferido pessoalmente. Nesse caso, a celebridade era o Oceano Pacífico, nomeado pelo grande navegador Fernão de Magalhães. E olha que de Pacífico ele não tem nada, porque é bem mais perigoso e agitado que o Atlântico. Cadê a Júlia? Que legal! Vamos tocar na água do Pacífico pela primeira vez. Olha minha meia. Olha meu pé. Eita, amor. Olha a cor daquela água, amor. Olha que verde mais lindo. Uma estrela do mar. É. Ali, ó. Uhum. Que linda. Cutuca essa manicã na minha frente. Primeira vez na mão no Pacífico, Júlia. Vai lá! Vai, tá cheio de ouriço do mar e de estrela. Olha, aqui é um carro. Um porto engraçado. Aqui as coisas não. So I can be close to you. It's really simple if you look at it that way. A distância altera a noção de tempo. Quando nos deparamos, anoiteceu e não chegamos ao objetivo. Nos aplicativos ou mapas não apareciam nenhum ponto de apoio, posto ou civilização. Decidimos então parar onde sentíssemos vontade. E fomos imensamente surpreendidos pela natureza. A Veri é super apaixonada por conchas marinhas, e após achar um ponto de camping selvagem, decidi sair do trailer e fazer uma verificação de lanterna, quando de repente várias conchas gigantes estavam por tudo. Foi marcante o entusiasmo da galera com as novas integrantes para a coleção. Ainda de brinde, um céu fabuloso onde não havia nenhuma iluminação e parecia que nós estávamos lá no observatório novamente, só que à beira do mar. O lugar tinha um ar sombrio e uma névoa de causar arrepios, mas apesar do vento, foi uma noite tranquila. Seguimos viagem rumo a La Serena, numa estrada lisa e plana, maravilhosa de viajar. A rodovia Pan-Americana.
you're bound to get irate. Yeah, madness, what you demonstrate. And that's exactly how anger works and operates. And you gotta have love that you set it straight. It don't belong. Nation rocks walls. Chemical gases filling lungs. quilômetros rodados, sem combustível, não conseguimos chegar em La Serena, que está 20 quilômetros adiante. Vamos ter que usar o nosso galão de combustível pela primeira vez. Inaugurando os galões de combustível, hein? Muito mais subida e descida do que a gente imagina. A caminhonete fez uma média mais baixa do que o cálculo. E 20 quilômetros dentro do posto de combustível. Começou a falhar e pediu um pouco mais de gasolina. Gasolina não, né, Davi? Quantos quilômetros, amor? Nós rodamos? 607. E não tinha poço, né? Ou se tinha, era na... O último poço aqui é mais de 450 quilômetros. Mas eu fiz um cálculo pela média de consumo de diesel e dava até La Serena. Força! Que frio essa praia, tchê! Vamos pegar uma coberta! Praia de La Serena! Costa a mão lá, mano! Vai pegar conchinha! As crianças ficaram fazendo janta e a gente veio passear. Fazer bife à milanesa, fritar batata frita. Arroz, feijão, ovo. E vamos mexer com panela de pressão. Pra dormir, viu? Aonde o trailer tá parado é um lugar seguro pra dormir. Isso que interessa. Olha o sol, galera! Hoje o pôr do sol não tá no oceano, igual ontem. Então, ó, só pra você ter uma ideia do tipo das imagens que a gente tá tendo da viagem, pai. Olha só, compramos um patinete. Vamos ver. Um patinete elétrico. Vamos ver o que tem dentro daqui, nessa caixa. Uma Elisa! Nossa, Elisa, como Elisa, você Elisa, surpresa! Eu quero bater uma foto aqui. Agora? O que você quer? Aqui tá a Elisa e o Davi brincando no parquinho. E o pai tá embaixo do trailer, vendo se tá tudo certo. Meu Deus, pai. E aí, Júlia, beleza? Fazendo um reaperto aqui das
Caraca, sabe? Da parte da suspensão, das molas. Passou por muito buraco na região da Atacama ali. E realmente tinha parafuso solto pra esse lado aqui. Nossa! Aí aqui o pai faz uma conferência geral de molas, amortecedores. E eu acho que ali atrás a gente está com um pino de centro quebrado. Mas você consegue resolver, né? Não sei como ainda, mas tem que resolver. Uma corujinha, bem amiguinha, não se assusta com a gente, quietinha. Oi, à noite. GNC para... Oi? HDI, Zurich, Vida Security e Banco del Chile. Fazendo um tour com o Davi de patinete elétrico aqui em La Serena, né, Davizão? Quem que tá cansado nem pra fazer nada? She left her body and hovered above me. I saw no shadow, I looked around. Searched every building and home that I found. I saw no shadow, but felt a glow. The warmth inside me kept me afloat. It felt like heaven, it found my bones. And gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. Through the pain, I will go alone. If I fall, break my bones, I will scream even louder. Curtimos La Serena, experimentamos novos sabores, fizemos compras, fomos ao shopping, compramos até um patinete elétrico, passeamos, brincamos muito e aí partimos para mais uma atração astronômica, o Observatório Mamalhuca, em Bicunha. Quebramos um pouco o roteiro e partimos para o interior, 70 km de La Serena. Túnel do Claro. Cabura aquele? É muito grande. Eu vou ter que fazer maior que a terra, sabia? Que massa! Foguinho aceso, fazer uma carninha. As crianças à vontade. Elisa, vem cá. O céu cai na outra areia. E aqui tem um pouquinho. Vai, faz bico. E aí, pessoal, quem que vai na piscina hoje? É. Nós vamos fazer aqui um churrasquinho, uma parrilhada lá brasileira. De hambúrgueres. De hambúrgueres, hambúrgueres, hambúrgueres de vacuno, de cerdo ou de pollo? Julia. É Julie! Não, Julie! Essa tem muita pressão, né? Muita impressão! Vai, vai, vai!
Estamos aqui em Vicunha, aguardando a visita das 20 horas, anoitecer, para conhecer o Observatório Mamalhuca, que é um observatório que é possível se colocar o olho no telescópio e olhar para as estrelas, o universo, os planetas. E até agora nós conhecemos o Observatório Paranal e o Alma, que são espetaculares, mas são muito tecnológicos para uma pessoa comum pôr os olhos e ver o universo. Lá é outros tipos de leitura, coisas muito maiores, né? Muito mais distantes. Então a gente teve que procurar um aqui para ter uma experiência diferente com as crianças. Nada, Júlia. Olha só! Boia? Puxa, tá lá em casa, filha. E a gente tá muito longe. Você é minha boia. Aê, ele de Mamalhuca, observatório, não, cidade de Vicunha, observatório Mamalhuca, temos um trabalhinho para fazer na volta, né, Davi? Meu carro está caminhando e vamos observar as estrelas, os planetas. Isso aí, Davizão. Tira foto eu fazendo isso. Tô fazendo um vídeo pro Votu te ver.
Estamos aqui no Observatório Maluca, furou um pneu na subida. E aí trocamos pelo step. E estava muito difícil colocar o pneu ali, porque ele é pesado, a gente não tem habilidade. Aí eu olhando o Davi, eu tive uma memória de infância. Do meu pai, meu avô, meus tios que tinham um caminhão. Usando uma barra de ferro, assim, um negócio de fazer uma alavanca. Então você coloca o pneu, bota isso aí debaixo e aí faz uma alavanca para o pneu subir. Tive essa memória, a gente colocou isso aí com bastante facilidade, né, Davi? Foi possível avistar muitas estrelas e planetas com 8 tipos de telescópios diferentes. Alguns com objetivo de claridade, outros de distância. Mas os equipamentos são eletrônicos e aí compensam o movimento de rotação da Terra. Tivemos primeiro uma palestra por vídeo e depois 2 horas de trabalho a céu aberto, trazendo uma experiência inigualável. É uma pena que não tivemos como registrar por vídeo, deixando aí uma nova impressão da imensidão, da criação de Deus e outro patamar de aprendizado. Super indicamos a visita! A região é repleta de observatórios e o turismo astronômico é o maior da América do Sul. Nosso destino agora era Viña del Mar e Valparaíso, aproximadamente 500 quilômetros, e visto de cima é onde separa o clima árido e desértico da área verde e cheia de vida a caminho da Patagônia. Este furo parece que foi resolvido com macarrão. Agora achei mais um furo aqui. Então, vamos utilizar nosso kit borracheiro mais uma vez. Ih, olha o que, tem aqui, filho. Olha o que, tem ali. Imagina um lugar que venta, né? Meu Deus, o trailer parece uma... Tá andando em cima do sabão. Não vai sair voando. Às vezes na vida precisamos cair para levantar. Mais uma vez, como tantas, não cumprimos com o planejado e decidimos ficar por ali, naquele mirador, deixando a fascinação das crianças pelas turbinas durarem mais tempo. Afinal, o nosso único compromisso era com a família e com a felicidade. Chegamos ao Vale Nevado. Que? Elisa! Elisa, então entrega pra ela e fala: Feliz Natal! Feliz Natal! Obrigada! Você é bebê! Júlia, olha aqui que eu ganhei! O que, é isso, Davi?